Fala galera, Alisson Soares na área, tamo aí começando mais um vídeo pra vocês. Tá aí o Bruno? E aí galera? E o vídeo de hoje, vamos dar rolê de BMW X1, tá ligado? Eu não sei, eu já mostrei uns vídeos anteriores aqui, mas aqui na Europa, nas cidades, aqui nas capitais, tem carros de vários tipos que você pode pegar com um aplicativo de celular e usar ele e pagar o tempo que você usa. E como eu vi que tem uma BMW X1, carro top, entendeu? Carro filé aí no Brasil. Eu e o Bruno estamos indo lá agora pegar. Ela tá mais ou menos uns 5 minutos aqui desse local aqui. E depois vamos mostrar para você como funciona, beleza? Passo a passo, mostrar aqui o aplicativo. O carro já tá reservado, tá só esperando por nós lá, beleza? Então vamos curtir aí, rolê de BMW X1, não é, Bruno? Isso aí. Galera, estamos aqui já, ó. Vamos dar rolê. BMW, tá vendo? Olha o rodão aqui, ó. BMW. A frente da bichinha. Aqui, ó. X1. Tá ligado? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Diferenciada. Isso aqui, ó. Com esse aplicativo aqui que eu vou mostrar pra você. Vai liberar a BMW, ó. E vamos dar rolê nela agora. Tá vendo aqui? Vamos pegar ela aqui agora, ó. Aqui, ó. Vou abrir ela agora com o aplicativo aqui, tá vendo? Destravar. Tá fechado, ó. Tá fechado. Eu vou destravar. Pronto, ó. Destravei o carro, beleza? Tá aí, ó. Vamos dar rolê agora de BMW. Primeiro vou mostrar ela aqui, ó. Coisa linda, já mostrei pra vocês. Tá meu Fish Bruno. Agora vamos dar um rolê, Bruno, vem. Vamos dar rolê de BMW, Bruno. Olha o painel da bichona. Aqui, ó. Painel diferenciado. Toma aí, Bruno. Boa. Quente. Tá quente aqui. Posição na câmera aqui, ó. Vamos dar rolê ali na frente agora de BM. Vamos lá, aperta aqui o botão, né? Ligou. Rapaz, na verdade eu vou falar pra vocês aqui. Eu nem lembro como é que ele disse. Vamos aqui, ó. Apertou no botão, ó. Apertei aqui. Agora eu tô ligado, ó. Apertando o botão aqui. Vamos aí, ó. Sai com a bichona. E aí, Bruno? O que você acha que tá bem? Onde que nós vamos agora? Tá? Fui um painel aqui, primeiro, ó. Né? Agora a construção agora tá melhor. E aí, galera? E aqui, ó. Vou falar pra vocês aqui, ó. Esse carro aqui é um carro de luxo, um carro SUV, né? Que fala aí no Brasil. E aí você pode pegar esse carro aqui, como eu falei antes, com esse aplicativo aqui, ó. Vai pagando. Você paga por quilômetro que você tá andando. Vamos dirigir aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, pera aí. Por exemplo, até agora eu paguei aqui, mostra aí, Bruno. Chega bem perto aqui, ó. 87 centavos. Eu usei ela durante 3 minutos. 3 minutos e deu 87 centavos. E agora vamos... vamos pegar o centrão lá. É lá agora, né, Bruno? É, pra esquerda. Pra esquerda. E aí, vamos lá agora. E eu não cursei o caminho aqui muito, não. Pra direita? Aonde não, que é aqui? Direito. Reto? Reto. Aí, galera, ó. Vamos acelerar, bicho. Olha o motor. Motor responde. Motor dela responde, pelo menos. Estão vendo aqui, né? O Bruno já ficou aqui, ó, 50-50, que fica tenso que o motor da bichona é bravo, bravo. Mas aqui, vamos aqui. Vocês estão passeando com nós agora nas ruas de Tallinn. Lá na frente tem um retorno, tem, Bruno? Tem, o retorno a gente para aqui, talvez. A gente vai parar aqui na volta aqui. A gente dá rolê. Aí o Bruno vai dar rolê. E outra coisa também, porque eu tô com medo aqui, porque a bateria do celular tá acabando. Aí tem jeito de terminar a viagem. Tem jeito de terminar a corrida. E aí vai continuar cortando o cartão de crédito, entendeu?
6%. 6%, então só vou virar no retorno ali pra vocês. Para aqui do lado. Mas só que é top, tá? Dá rolê de BMW esse aqui, eu vou passar no balão ali e tô passeando pra vocês, mostrando como é que é, porque eu acho que isso aqui nunca vai chegar no Brasil, não. Essa aqui é a esquerda, Bruno? É isso. Eu acho que não vai chegar no Brasil, porque os caras vão quebrar um carro desse aqui, ó. Vai pegar o carro, porque o brasileiro, você sabe, infelizmente, a cultura vai pegar um carro desse aqui pra quê? Pra dar cavalinho de pau, de madrugada. Isso aí é triste, né, cara? Isso aí é triste, porque, pô, isso aí é uma coisa boa. Um final de semana, pô, não precisa ter carro. Se quem não tem, quer ter opção de não ter carro, vai lá e pega o carro, tem que ir pro aniversário, ou ir pra praia, ou ir pra piscina. Mas, infelizmente, o Brasil, o pessoal não entende a parada. Quer sacanear, quer basear, bagunçar. Olha aqui, eu parei o carro aqui agora, ó. Entendeu? O Bruno falou e tá pronto, ó. Tá de boa. E parei, o que aconteceu aqui, ó? Completar a viagem. Aí, completar a viagem? Sim. Galera, dia novo, carro novo, a mesma BMW, pegamos outro carro. E no caso é o mesmo carro, mas carro novo, tô falando que é outro tipo de carro que pegamos, a X1 agora. Tá ligado? Aí é. Vamos agora no mercado comprar comida. Meter uma ré aqui. E o Bruno vai. O Fish vai dar rolê aqui de BM também. Rolê aqui agora, vamos parar aqui, vamos dar rolê? Você quer pegar na volta? Na volta. Olha aqui, rapaz, aí os caras malandam, camuflaram, colocaram ela num lugar camuflado, mas a gente achou ela com o aplicativo, porque os caras gostam de esconder o carro, ó, pra depois eles darem rolê, entendeu? O cara que vai pegar o carro? Direito. Mas aí a gente já achou o carro aqui e agora estamos indo. Com a X1. Vamos ali no shopping agora. Vamos virar pra esquerda aqui, porque tô no outro país aqui, ó. Tô em Tallinn. Então não conheço o local, igual o cara aqui passou aqui já do lado, que os caras já estão acostumados aqui dirigindo a cidade. Então o Bruno vai falando o caminho pra mim aqui e eu vou aprendendo. Tá ligado? Agora é só acelerando aqui na reta, né, Bruno? Vai pra direita. Não vamos pegar a esquerda ali na frente, não? Na direita, é outro shopping. Ah, é outro shopping? Então vai falando aqui que eu tô ligado, não é aquele do Prisma, não, que a gente foi antes. Não, não, beleza. E aqui é carro eletrônico, ó. Da esquerda só descansa, é só automático. Frear. Carro é automático, é. Só acelerar e frear, então é teta. Tetinha dirigir isso aqui, pai. Ó. E como é que ela responde? Nossa senhora, Bruno. Tem uma retona aqui pra gente pegar esse trem, não? Tá, só na beleza. Só 50 por hora, mas. Direito. Pisou aqui, dá. Vê que o bichão responde na hora. Pode ir, pode ir. Só o pedestre. É, baixou. Aí você vai falando na hora que estiver chegando. É esse shopping aí? Pode entrar onde nele aqui no estacionamento? Acelerei, acelerei. Cuidado. Aqui, né? Gama, 7 minutinhos, deu até agora 2,25 euros. Andando de BMW X1, que nem é nossa. Então tá de boa, né, não, Bruno? Boa, lógico. Carro alugado, é. Curtindo. Só curtindo aqui, ó. E aí, fica ligado, galera, ó. Um monte de vídeo pra vocês aí. Tá vindo vários conteúdos aí. Já se inscreve no canal, beleza? Tá aí o meu passa, Bruno, aqui, ó. Tamo junto, vamos acelerar a bichona. Ah, pode entrar aí, pô. Nem vem aqui, ó. É o estacionamento aqui, vou parar aqui dentro aqui. Não, é. Deixar o carro aqui, chegar no estacionamento. Pode deixar aqui mesmo, né? Pode. Vamos ver se a gente der sorte na hora que a gente comprar a comida ali, dependendo. A gente pega ela de novo na volta. Colocar no neutro.
Desliguei o carro. Beleza? Vou mostrar pra vocês aqui. Essa aqui é azul, ó. Carro aí, ó. Agora vem aqui no aplicativo, ó. Completar. Sim, completei. Ih, Bruno, pode parar aqui não. Pode parar aqui não. Nessa ponte aqui, não pode parar aqui no shopping não. Aqui, ó. No outro, no, aqui no atrás prisma. Pode, ó. Hã? Aonde? Aonde? Não, só aqui nesse azul que não pode parar, tá vendo aqui, ó? O negócio de alugar esse carro é isso, ó. Pra alugar, é. Pra parar, você pode ter um pouquinho de dificuldade, ó. Lá no Prisma pode, ó. Uhum. É, aqui no Prisma. Ou então no azul de trás aqui, ó. Então não pode parar o carro, então segura aí, Bruno. Na hora que você sair da área, tá vendo aqui, ó, na área laranjada. Você pode parar. Na área a branca não pode, então vamos lá. Vamos parar no Prisma e voltar andando, né? Uhum. Vou ter que dar rolé de novo. Então, vou botar um cinto aqui. Eu ia mostrar ela pra você, mas infelizmente não pode parar, galera. Então vamos sair aqui e vamos procurar um lugar. Olha no cinza aí, Bruno. Esse lugar ali pode parar, ó, ali pode. Vamos atravessar pro lado de lá e parar, não, Bruno? Hã? Mas lá é particular, né? Não, mas aí não tá laranjado, ué. Não é laranjado, mas é particular de quem mora nos apartamentos. Ué, mas aí liberou? Liberou, tá liberado, mas lá tem gente que... Então vamos no Prisma mesmo. É, pode retomar. Vou desligar o carro aqui, peraí. Meteu aqui no muito morto, vamos ver aqui. Vou salvar aqui, vamos ver. Vamos agora finalizar aqui, ó. Completar. Fechou. Completo, ó. Carro parado, tá aqui, ó. BMW X1. Carro top. Paguei 3 euros pra levar até o nosso local. Aonde no mundo você pagaria aqui na Finlândia? O que eu andei aqui normalmente, na Estônia, qualquer lugar na Europa, eu pagaria isso aí que eu andei mais ou menos uns 40 euros. Ou seja, eu aluguei esse carro aqui por mais ou menos uns 20 minutos, cheguei no meu destino, parei ele e paguei 3 euros.